Pode ir, Oséias. Boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos ao nosso primeiro ciclo de palestras sobre linguística, primeiro CIPLIN. Então, este evento ele é organizado pelos programas de pós-graduação aqui da Universidade Federal do Maranhão, é o programa de pós-graduação em letras, é o PG Letras de São Luís e o PG Letras de Bacabal, também os dois são da Universidade Federal do Maranhão. E é um evento que tem ocorrido entre os meses de novembro de 2020 a janeiro de 2021. Boa tarde a todos novamente. Eu sou o Oséias, eu sou aluno do programa de pós-graduação em letras daqui de São Luís. E eu estarei mediando essa palestra juntamente com o Gabriel Castro, que é o meu amigo. Hoje a palestra, nós teremos a ilustre presença da professora Maria da Graça Rodrigues, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, cuja fala está intitulada Análise Linguística, Abordagem Textual, Discursiva e Enunciativa. Então, eu gostaria de cumprimentar a todos, gostaria de cumprimentar a mesa que está aqui presente, a professora Maria da Graça, e também eu saúdo a todos, a professora também, a professora Mônica Fontenelle Carneiro, que está aqui conosco, e também a presença dos nossos intérpretes, a Laís Chinoco e o João Moreno. Então, boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos e tenham um ótimo evento. Agora eu vou passar a palavra para o meu amigo Gabriel, que dará continuidade. Boa tarde. Reforçando aí o que o Zé já havia dito, eu sou Gabriel, sou aluno do programa de pós-graduação em Letras do Campus São Luís e também serei um dos mediadores desta palestra. O CIPLIN tem como objetivo promover palestras na área de linguística e, como público-alvo, além dos alunos dos programas de pós-graduação envolvidos, graduandos em letras e pós-graduandos na área de letras, linguísticas e todos aqueles interessados nos estudos desenvolvidos nessa área. Eu cumprimento também a professora Maria das Graças, que vai já falar, né? E também a nossa representante docente, a professora Mônica Fontinelli, que também falará em breve. Antes disso, necessário que alguns informes sejam feitos. Tá? Ao fim da palestra será disponibilizada a frequência, tá? É necessário que todos assinem a frequência para terem direito ao certificado, tá? Dúvidas e comentários poderão ser colocados no chat a qualquer momento, né? E elogios também, né? Se houverem, tá? Então agora eu passo a palavra à nossa representante docente, a professora Mônica. Boa tarde, obrigada, Gabriel. Boa tarde a todos. Eu, juntamente com a professora Mariana, eu estou representando o PG Letras de São Luís, e a professora Mariana Ribeiro está é a representante do programa de Bacabal, do PGLB de Bacabal, também campus da UFMA, né? Eu gostaria de, além de cumprimentar a todos os presentes, a nossa palestrante de hoje, também a equipe que vem colaborando para que o evento se realize de forma tão bem-sucedida. Hoje, o primeiro ciclo de palestras sobre linguística se encerra com a promessa de que logo estaremos de volta com a segunda edição, nesse ano de 2021, com a ajuda de Deus. A palestra de hoje vem completar uma sequência de 10 encontros, né, com palestrantes, todos eles de altíssimo nível, expoentes nas suas áreas de atuação no âmbito da linguística, que aceitaram contribuir, né, com o seu brilho, sua expertise, de forma inestimável, né, para garantia do sucesso do evento, né? Como Oséias já anunciou,
A palestra de hoje será proferida pela professora doutora Maria das Graças Rodrigues, da UFRN, a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e versará sobre análise linguística, abordagem textual, discursiva e enunciativa. É uma área de muito interesse dos programas, de ambos os programas, e que será enriquecida com essa palestra. Agora, cabe a mim, com muita honra, apresentar a professora, que possui graduação, é uma mini biodata, porque o currículo dela é muito vasto, mas nós resumimos naquilo que se mostra o mais relevante. Não que o resto não seja, mas porque se precisa resumir mesmo. Ela possui graduação em Letras pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, o mestrado em Letras também pela Universidade Federal de Pernambuco, o doutorado em Linguística pela Universidade Federal de Pernambuco e pós-doutorado pela Universidade de Lausanne, na Suíça. Atualmente é professora associada 4 da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Tem experiência na área de Linguística, desenvolve pesquisas no âmbito da Linguística de Texto, da enunciação, da análise textual dos discursos, interessando-se principalmente por gêneros discursivos, textuais, acadêmicos, jurídicos, políticos e midiáticos, focalizando a responsabilidade enunciativa, a assunção e a mediação, a relação ensino de gramática, sequência ou tipos textuais, história do português brasileiro, crítica genética, leitura e produção textual escrita. Então, esse é um mini currículo, é uma mini biodata, e vocês, com isso, podem ter uma noção do que a professora traz de riqueza para a palestra de hoje. Então, nós vamos ser brindados com uma palestra de altíssimo nível, e eu desejo agora, depois de apresentar o seu currículo, professora Maria das Graças, que você se sinta muito bem-vinda. Nós estamos muito felizes com a sua presença e tenho certeza que vai ser uma palestra de encerramento que vai deixar saudade e o desejo de que logo nós voltemos com a segunda edição do CIPLI. Seja bem-vinda. Muito obrigada, professora Mônica. Muito obrigada pela acolhida. Já posso começar a exposição? Pode. Bom, então, eu gostaria de começar dizendo da minha alegria, né, de estar aqui hoje no programa de pós-graduação em Letras da Universidade Federal do Maranhão. Gostaria de agradecer à comissão organizadora do primeiro ciclo de palestras sobre linguística, né? Quero agradecer mais uma vez pelo honroso convite e dizer que, e cumprimentar o grupo pela iniciativa, isso é muito bom, né? A gente está envolvido em redes, em parcerias, em socialização do que as pessoas estão fazendo, os pesquisadores, né? Então, meu enfoque para a fala de hoje segue uma prática de minha formação. Está centrada em análise de dados concretos, naturalmente, ancorando-me em abordagens teóricas. Então, o título, análise já foi dito, né? Análise linguística, abordagem textual, discursiva e enunciativa. Então, eu gostaria de começar agora contextualizando esse título, o porquê de a primeira análise linguística, porque vocês são da linguística. E eu sei que uma coisa boa quando a gente está fazendo pós é ver experiências com análises, não é? Sempre é bom, vem cada um com sua perspectiva, e justifico porque a abordagem é textual, discursiva e enunciativa. Textual porque minha formação é em linguística de texto, certo?
e discursiva, porque trabalho com análise textual dos discursos, na perspectiva de Jean-Michel Adam, que é o fundador, né, da análise textual dos discursos, da ATD. E é enunciativa porque essa perspectiva da análise textual dos discursos, ela se ancora na linguística do texto e também na enunciação, tá certo? Então, eu coloquei aqui, por exemplo, trouxe para vocês, para compartilhar, esse esquema, está aparecendo bem aí, está aparecendo um quadro aí para vocês? Gabriel? Tá, oi? Tá? O seu slide. Tá bom, ótimo, obrigada. Então, esse quadro que foi proposto por Jean-Michel Adam, no final do ano passado, de 2020, sintetiza essas organizações semiomediológicas, esse termo semiomediológicas, de onde vem? Semio vem de semiótica, vem de semiologia, não é? E mediológica é o meio, também muito, muito centrado no, na mídia também, mas é o meio de comunicação. E aí ele coloca três grandes modalidades, tem uma quarta que é a mista, né, que é a mistura de qualquer uma delas outras, com as outras. Então, tem a modalidade oral, tem a escritural icônica e as digitais, certo? Professora, você queria falar? Pois não, Gabriel. A senhora está passando o slide? Estou passando, não está aparecendo, não? Não, não. A senhora pode dar uma olhada. Deixa-me ver, aí é que, deixa eu ver aqui, porque que eu estou com, na minha tela, vamos ver se é esse aqui agora. Aí está passando? Agora está passando. Se a senhora puder dar um zoom para ficar, para a gente ver melhor. Ah, ok. Vamos aumentar aqui. Isso, agora pode continuar. Melhorou aí? Melhorou. Não. Agora deixa-me ver e voltar aqui agora para eu me situar aqui. Pronto, deixa eu só ajeitar aqui. Bota isso. Pronto, assim, agora está ok, né? A tela que aparece para você é do slide, né? Isso, a do slide e a senhora também está aparecendo. Sim, eu apareço, tudo bem. Tá bom, isso. Obrigado. Então, vejam bem, aqui voltando ao quadro, nós temos uma coluna em que aparece oral, escritural icônico e digitais. Então, essas seriam as nossas modalidades, como a gente chama aqui, essas organizações semiomediológicas. E depois vem as formas de textualidade. O texto ele pode ser poligerado, mas ele também pode ser monogerado. Então, nós temos os poligerados, são, por exemplo, os polílogos, os diálogos. Nós temos os monogerados, os monólogos, né, que podem ser improvisados, memorizados, oralizados. E isso aqui não significa que seja um levantamento totalmente acabado. Na ciência, na nossa área, as coisas vivem em processo de construção. E o professor Jean-Michel Adam, ele vive aperfeiçoando a proposta, isso é um grande mérito, né? Então, eu acho isso muito louvável da parte dele. E temos também os textos monogerados, como eu falei, e já acabei de listar, né, os três aí. E temos os escritos, né, que podem ser manuscritos, impressos, editados. Temos os digitalizados, que hoje eu vou trabalhar com vocês, com dados oriundos desses textos digitalizados. E, na ocasião, explicitarei melhor. Vou trabalhar com texto digital e com digital nativo, tá certo? Com dados destes dois tipos aí. E temos também os hipertextos, né, que são muito conhecidos no Brasil. Tudo isso é muito conhecido, tudo isso se faz muito, né? Aqui, o mérito é que ele consegue dar uma sistematização para que todos nós possamos ver tudo que pode ser oceano grande de coisas que tem a ser feita, não é isso? Então, tem mais uma coluna que agora aqui eu vou ter que diminuir um pouquinho para que vocês vejam. Eu não sei se está pronto. A oralitura, que seria a leitura de textos escritos, ou seja, a oralização de textos. E também os textos icônicos. Aqui a gente usa mais a questão dos textos imagéticos, não é? E também, quando é o icônico com o escrito, a gente usa mais multimodalidade, não é? Então, mas só a questão de nomenclatura, mas ele utiliza essa nomenclatura, tá certo? E aí eu justifico aqui com o discurso o porquê essa abordagem é textual, discursiva, não é? Então, eu trouxe para vocês aqui um livro de 2019 da professora Antônia Coutinho. Ela traz lá discurso que é, e eu acho muito didático a forma que ela trouxe. Então, eu coloco aí, em geral, não gosto de fazer ápode, mas achei muito didático e compartilhei. Discurso é usado principalmente de duas formas diferentes. Uma,
uma abordagem pragmática predominante entre os analistas do discurso linguístico e microsociológico, que consideram o discurso como um processo ou prática de contextualização de textos. Linguagem em uso, a produção situada de atos de fala ou uma prática de tomada de turnos. E aí ela se baseou em Gompers, em Brown e Uhl, e o outro tipo é uma abordagem sociohistórica, é preferida por teóricos do discurso mais macro-sociológicos. É aquele macro-sociológico, é aquela abordagem que é mais voltada, vamos dizer, para a ideologia, certo? Interessados pelo poder, para quem discurso refere um conjunto de práticas verbais e não verbais, de amplas comunidades sociais. Então, tem muito a ver com a base teórica de Foucault e de Fergloff, certo? Eu diria, eu acrescentaria aqui também o Van Dijk, né, que é muito conhecido também no Brasil, tá certo? Eu sei que um é da análise crítica, tem pequenas diferenças, mas eu entendo que também se encaixa muito bem, tá certo? E aí, a enunciação, eu fui buscar onde? Por que que a abordagem é textual? Por que que ela é discursiva e é enunciativa? Fui buscar no fundador dos estudos enunciativos, né, Bonvenis. Então, ele diz que a enunciação é este colocar em funcionamento a língua por um ato individual de utilização. A enunciação pode se definir em relação à língua como um processo de apropriação. O locutor se apropria do aparelho formal da língua e enuncia sua posição de locutor por meio de índices específicos. O ato individual de apropriação da língua introduz aquele que fala em sua fala. Eu preciso falar para eu me introduzir na minha fala. Isso é o ato, né, de se enunciar. Este é um ato constitutivo da enunciação. A presença do locutor em sua enunciação faz com que cada instância de discurso constitua um centro de referência interno. Continua ainda, na próxima página. É tela. Esta situação vai se manifestar por um jogo de formas específicas, cuja função é de colocar o locutor em relação constante e necessária com sua enunciação. Seria preciso também distinguir a enunciação falada da enunciação escrita. Esta se situa em dois planos, o que escreve se enuncia ao escrever. E no interior de sua escrita, ele faz os indivíduos se enunciarem. E isso é muito comum no discurso acadêmico. Todos nós fazemos muito isso. Eu agora estou fazendo isso. É trazer outras vozes para a minha fala. Então, isso a gente faz constantemente. Amplas perspectivas se abrem para análise de formas complexas do discurso a partir do quadro formal. E aí eu quero compartilhar com vocês que eu coloquei aí, de barrei de azul, o que eu estou utilizando na fala de hoje, onde eu vou me situar aqui, estou me situando. Então, vou trabalhar com textos digitais, digital, aquele que foi processado, produzido offline, e com o digital nativo, que é aquele que foi produzido online, tá certo? E na parte do discurso, eu estou mais interessada na contextualização de textos, digamos, meu interesse maior não é a, vamos dizer assim, essa questão ideológica. Aqui eu estou trabalhando mais com essa perspectiva da textualidade, tá certo? E do discurso, porque o discurso é a interpretação também, né? E a enunciação, porque todo ato dessa nossa produção, de qualquer um de nós, é enunciativo. E aí eu coloquei duas perguntas para orientar minha reflexão aqui hoje com vocês. Primeiro, como se manifesta o ponto de vista, PDV, do locutor enunciador primeiro, de um grupo de pesquisadores em relação à pandemia? Vocês vão já entender por que isso. Como se configura a violência verbal em comentários online? Então, gente, e essas duas perguntas me levaram a pensar em um objetivo. Eu tenho que responder as perguntas. Para responder as perguntas, eu precisava estabelecer objetivo ou objetivos. No meu caso, eu estabeleci um bem genérico, que aí vai dar conta. Então, analisar o ponto de vista, né, para responder essa pergunta, meu objetivo é analisar o ponto de vista do locutor enunciador, primeiro, de capítulos de livros acerca da pandemia, COVID-19, assim como o PDV de locutor enunciador, primeiro, de comentários online.
Esses comentários online, eles retomam uma matéria que foi veiculada no site de notícias The Intercept Brasil, em outubro de 2019, focalizando torturas sofridas por presidiárias, malgrado a afirmação do então ministro da Justiça e Segurança Pública, que contradizia a constatação, abro aspas, Moro diz que não há tortura em presídios no Pará. Presas obrigadas a sentar em formigueiro discordam, fecho aspas. Então, eu vou trabalhar com esse tipo de dado, e ainda falo mais aí sobre eles um pouquinho. Os dados, o que eu vou trabalhar, o nosso tempo não é muito, e eu queria trazer essas duas situações, o dado que é produzido offline e o dado que é produzido online. Então, o dado que, da sessão que eu vou trabalhar, o que foi produzido offline, são capítulos de um livro, de um e-book, e nesse capítulo eu vou trabalhar com a sessão de conclusão, nesses capítulos alguns, porque depois eu vou explicitar que nem todos têm sessão de conclusão explícita. A gente infere, porque a gente vai com o nosso princípio de cooperar com quem produziu o texto, e a gente, nenhuma perspectiva semântica, consegue identificar que a partir de linha X aquilo é a conclusão. Mas não é demarcada, vamos dizer, é uma sessão com esse nome, de conclusão, ou considerações finais, ou últimas palavras, enfim. A sessão de conclusão de alguns capítulos do e-book em tempos de pandemia, contribuições do Observatório das Metrópoles, Núcleo Natal, e os comentários digitais nativos, produzidos online, retomam uma matéria veiculada no site The Intercept Brasil. É um site que todo mundo conhece bastante, né? O mundo acadêmico conhece bastante. Em outubro, isso foi produzido em outubro de 2019, focalizando as torturas, que eu já falei, das presidiárias, né? E está aí posto. Então, Moro discordava, mas elas também discordavam, tá certo? Os dados do e-book revelam indignação em face da situação que o país passa. Os comentários dos internautas na plataforma de notícias da Intercept Brasil são polêmicos, conflituosos, marcados pela violência verbal, evidenciando o ódio. O discurso do ódio tem se tornado recorrente nas redes sociais e em sites de notícias, entre outros. Isso decorre de cenários de violência que a sociedade se vê submetida. Se as interações face a face, no mesmo espaço, registram eventos de violência verbal, em ambientes online não é diferente. Parecem até mais vulneráveis. Certo? Então, importa sublinhar que há uma interseção. Os dados, as duas fontes são do universo digital. Essa é a interseção. No entanto, há uma diferença entre os dados. Uma delas, o e-book, como eu já havia dito, foi produzido em ambiente offline, enquanto os comentários foram produzidos em ambiente online. E aí, eu dividi essa fala em dois momentos, que eu vou falar teoricamente e também mostrar um pouco de dados. Ops. Então, para começar essa primeira parte, eu vou falar um pouco de plano de texto. O plano de texto é a estrutura, como alguns chamam, ou a superestrutura lá do Van Dijk. Mas, na nomenclatura de Jean-Michel Adam, é plano de texto. E quando eu fui fazer o pós-doc com ele, aprendi que a primeira coisa que a gente tem que fazer em análise de um texto é trabalhar o plano de texto, porque a gente começa a conhecer mais a fundo aquele dado, em uma perspectiva semântica, em todos os níveis de análise, eu diria. E isso é muito importante. Então, o que é que nos diz Jean-Michel Adam sobre o plano de texto? Abro aspas. Um plano de texto pode ser convencional, isto é, fixado pelo estado histórico de um gênero ou subgênero de discurso. Mas o plano de texto de um editorial, ou de um poema, o texto de uma publicidade, de um discurso político, de uma novela, ou de um romance, é com frequência ocasional, inesperado, deslocado em relação a um gênero ou subgênero de discurso. Os planos de texto estão, juntamente com os gêneros, disponíveis no sistema de conhecimento dos grupos sociais. Eles permitem construir na produção e reconstruir na leitura ou na escuta a organização global de um texto,
prescrita por um gênero. Então, isso é do livro de 2011, aqui traduzido no Brasil em 2008, desculpem, essa é a segunda edição, mas esse livro já se encontra na França na quarta edição. E aí... dois minutinhos que eu passei aqui demais. Então, os dados escolhidos para essa exposição, eu já expliquei que se constituem da sessão de conclusão dos capítulos, né, que integram o e-book. Em tempo, e que o e-book é intitulado Em Tempos de Pandemia, Contribuições do Observatório das Metrópoles, Núcleo Natal. Ressalto que nem todos os capítulos apresentam formalmente uma zona textual intitulada Conclusão, ou Considerações Finais, ou Últimas Palavras, e assim por diante. Antes descreverei o plano de texto do livro, escolhido conforme falei. É um e-book, logo é digital. Tá certo? Ele se compõe de três partes, que somam 13 capítulos. A quantidade de páginas desses capítulos compõe um contínuo que varia de 10 a 23 páginas. Então, a gente vai ver que há um desequilíbrio, vamos dizer assim, informacional em relação a capítulos. Uns escreveram 10 páginas, mas houve aqueles que chegaram a escrever 23 páginas. Mas, nesse intervalo, há outras quantidades de páginas e eu vou apresentar isso para vocês, tá certo? Então, o e-book tem esse quadro aí que aparece para vocês, tem os capítulos, um capítulo, a quantidade de capítulos, não é que está nessa aqui. Há um capítulo com 10 páginas, 3 com 11, 1 com 12, 3 com 13, 1 com 16, 1 com 19, 1 com 22, e 2 com 23. Então, a gente vê que varia essa massa textual, essa massa informacional que a gente que esse e-book disponibiliza para os leitores. Tá certo? E aí, essa variação é assim, há uma variação evidente, ninguém pode dizer diferente, em relação à quantidade de páginas. E aí, há 2 com 13 páginas, aliás, há 2 com 23 páginas a mais. Aliás, desculpem, há 2 com 23 páginas, ou seja, com 13 páginas a mais, que é aquele com o menor número, que é de 10. Esses dados são heterogêneos igualmente no que diz respeito à divisão do capítulo em seções. Há aqueles que não são divididos em seções, mas também há aqueles que são divididos em seções, aos que são e os que não são. Isso, para nós que trabalhamos com a linguagem, parece, eu não posso afirmar categoricamente, mas parece que o capítulo, vamos dizer, acadêmico, de um discurso acadêmico, que vem segmentado em seções, parece que ajuda mais ao leitor, não é? De um ponto de vista formal, o plano de texto dos capítulos desse e-book é ocasional, ele variou, porque há capítulos divididos em seções e outros não. Inesperado, porque o interlocutor tem como expectativa que o capítulo seja dividido em seções, mas esse não foi o ponto de vista dos autores dos capítulos ou dos organizadores do e-book. Nessa direção, evoco uma fala de Jean-Michel Adam, de 2015, em um livro bem interessante, que é Fair Text. O que é que ele nos explica acerca disso? Ele diz, um plano de texto ocasional é muito variável. A reconstrução de parte dos segmentos, correspondendo ou ultrapassando os níveis do período e da sequência, é uma atividade cognitiva maior que permite a compreensão de um texto e mobiliza para isso todas as informações linguísticas de superfície disponíveis. Todo texto é, tanto na produção quanto na interpretação, objeto de um trabalho de reconstrução de sua estrutura, que, passo a passo, pode terminar na elaboração de um plano de texto ocasional. Essa operação de estruturação se apoia, de um lado, na macrosegmentação e, por outro lado, em dados peritextuais, intertítulos, mudança de parte ou de capítulos. Essa explicação me permite uma analogia entre a estrutura dos capítulos desse book e as palavras de Jean-Michel Adam, que acabo de citar.
O plano de texto dos capítulos é perfeitamente possível. Não houve, certamente, a solicitação que os autores seguissem determinada estrutura. A exemplo de como alguns organizadores de coletâneas procedem. Isso posto, vou mostrar algumas zonas textuais que estão situadas nos últimos parágrafos dos capítulos, como já observei. Né? Não vou repetir esses detalhes da composição das considerações finais. Certo? Antes se faz necessário esclarecer qual a noção de locutor e de enunciador que acompanho. Por que faço isso? Porque é uma noção muito polêmica, muito divergente. Se vocês já fizeram algum estudo sobre locutor e enunciador, vão ver que há divergências na literatura, tá certo? Então, a esse respeito, eu evoco Alain Rabatelli. E acho essa explicação muito boa. Ele diz assim, abro aspas, o locutor é a instância que profere um enunciado. Eu agora estou sendo locutora, sou a instância que profiro esse enunciado agora. Em suas dimensões materiais, fonéticas ou escriturais, o enunciador corresponde a uma posição enunciativa que adota o locutor em seu discurso para focalizar os fatos, as noções, sob determinado ponto de vista. O enunciador é a instância a partir da qual os conteúdos proposicionais são agenciados em uma predicação, de forma a indicar, via a referenciação a estados do mundo, o PDV do sujeito sobre o mundo, a língua em situação particular. Então, essa questão ela é fundamental, por que razão? O locutor é aquele que está na origem, que fala, mas ele pode não ser aquele que está na origem, que fala e que assume. Eu aqui, nesse momento, eu estou sendo uma co-enunciadora, se eu fosse tratar aqui, de posturas enunciativas. Eu estou acompanhando o Rabatelli com esse ponto de vista dele, com essa definição dele. Eu acompanho e concordo que é dessa maneira, tá certo? Então, eu digo assim, para explicar com minhas palavras, em síntese, o locutor é aquele que está na origem do enunciado enquanto enunciador. É aquele que assume a responsabilidade enunciativa pelo conteúdo proposicional dos seus enunciados. Existem situações de sincretismo. O que é o sincretismo? É quando há coincidência de que a instância de locutor é também a instância de enunciador, tá certo? Então, isso é uma situação de sincretismo, quando há essa coincidência. Eles podem também evocar enunciadores segundos e também enunciadores segundos não locutores, porque conforme a estrutura, a gente vai trazendo essas instâncias e conforme a gente organize o nosso discurso, eles poderão estar ali com o papel de locutor, com o papel de locutor enunciador, ou só um ou só o outro. E aí eu vou mostrar aqui esse exemplo, tirado de um e-book, esse que eu falei para vocês. Então, diz assim, por fim, o arquiteto urbanista e economista, professor da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, João Sete Whitaker Ferreira, destaca que uma política de Estado forte e organizada, apoiada no SUS e na boa informação, no amparo aos trabalhadores autônomos informais, talvez amenizasse o desastre. Entretanto, o posicionamento do chefe de Estado brasileiro tem atuado na contramão dessa postura, quando, em pronunciamento em rede nacional, já no dia 24 de março, o presidente da República desconsiderou a seriedade do momento e pediu a todos que voltassem à vida normal, como se isso fosse possível naquele momento. Apesar das reações de setores do governo, governadores de Estado e da comunidade científica nacional e mundial, ele continua a agir nessa direção, confundindo a população e minimizando a gravidade da situação. O momento exige seriedade e medidas protetivas de urgência aos mais vulneráveis. A implementação dessas medidas precisa ser rápida e essa rapidez pressupõe uma união de esforços que não tem sido coordenada pelo chefe do executivo.
E aí, esse exemplo é um fragmento de um capítulo escrito em coautoria por 4 pesquisadoras. Elas constituem a instância do locutor enunciador primeiro do capítulo, pois eles o assinam, enquanto que o senhor professor da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, o senhor João Sete Whittaker Ferreira, é o enunciador segundo, que foi convocado pelo conjunto de locutores enunciadores primeiros. Outra noção importante é a de ponto de vista. De acordo com as palavras de François, na página 8 aqui do livro que eu tirei, né, de 2015, é um livro excelente, publicado na França só sobre ponto de vista. O nome dele é Pontos de Vista sobre o Ponto de Vista, que é uma matéria que muita gente trabalha. Eu recomendo esse livro, ele é muito bom. Então, François diz assim, olha como ele explica com clareza. Trata-se, portanto, abro aspas, né? Trata-se, portanto, de explicitar formas de ver. Para eu ter um ponto de vista, aquele ponto de vista vai revelar como eu vejo aquele objeto de minha observação. Esse objeto pode ser pessoa, pode ser uma coisa, pode ser um assunto, enfim, N coisas. Tentar compará-las de que ponto de vista? Sem pretender dizer uma verdade definitiva sobre o ponto de vista. Porque nós mudamos. Hoje eu tenho um ponto de vista acerca de X, amanhã eu poderei ter diferente. Né? Existe, aliás, uma essência do ponto de vista? Certamente, sem dúvidas. Diferentes perspectivas, outra metáfora, sobre diferentes gêneros de ponto de vista. Ainda que a expressão de um ponto de vista comporte a formulação de verdades, se no início de uma reunião os organizadores digam cochichando, tem pouca gente, ou a exatidão quantitativa aumentando pode ser de grave das acessões. Há apenas duas. O que poderia ser verdade, mas isso seria, apesar disso, um ponto de vista, uma forma de considerar. Pois poder-se-ia ter dito, bom, a gente começa, ou chove, tinha medo que não viesse ninguém. Ou, que não viesse ninguém. Ah, sim, suspendi. Então, na sequência, eu vou mostrar a definição de ponto de vista de Rabatelli. Vou fazer duas citações de Rabatelli. E é importante, vocês devem saber disso, não sei, deve ter alguém que trabalhe com a perspectiva de Rabatelli. A tese dele de doutorado é sobre ponto de vista. E ele tem até um livro que está disponibilizado, acho que é o da história de um ponto de vista. Tem um lá que é de ponto de vista que ele disponibilizou, que é uma parte da tese dele. Tem um site aí que depois eu compartilho, é b-ok.org. Lá vocês baixam, devem conhecer, uma infinidade de livros sem pagar nada. Por dia a gente pode baixar até 5. Tem quase 5 milhões de livros lá disponibilizados. E aí, Rabatelli diz assim, defino como ponto de vista, em linguística, todo enunciado que predica informações sobre não importa que objeto do discurso, dando não apenas informações sobre o objeto, relativos à sua denotação, mas também sobre a forma como o enunciador observa o objeto, expressando assim um ponto de vista. O objeto do PDV pode ser um indivíduo, um coletivo, um anônimo, e pode exprimir PDVs singulares ou coletivos, originais ou estereotipados. Gente, isso a gente faz na vida cotidiana. Constantemente a gente faz isso. A gente está emitindo ponto de vista quando a gente dá uma opinião, não é? Então, quem faz pós-graduação ou quem está na graduação também é convocado a se posicionar, a dar seu ponto de vista sobre os textos que leem, né? Você, em geral, a gente pede aos professores que o aluno faça uma leitura crítica. E, ao fazer isso, ele precisa dar o ponto de vista dele. E aqui, a outra que eu trago, outra passagem de Rabatelli, que eu acho muito importante, do mesmo livro. Esse livro, um grupo vai traduzi-lo para o Brasil. E é muito importante, porque é um senhor livro em conteúdo e em páginas. Quando ele for publicado, eu recomendo que vocês o adquiram. Então, se como propõe de Crow, 1984,
Os enunciadores são considerados não apenas como dublados pelo locutor, porque o locutor, quando a gente está, de certa forma, dublando, dizendo as palavras do enunciador, quando a gente cita. Mas também como sujeitos que estão na fonte dos conteúdos proposicionais. Então, o ponto de vista não se limita à expressão de uma opinião identificável em um discurso que se refere a um locutor identificável. O ponto de vista corresponde a modos de ver, que podem ser expressos através da escolha de determinada palavra ou de vastas porções discursivas. Exatamente. Dependendo da situação, às vezes a gente faz citações longas, né? A nossa vida de professor e de aluno, que vocês, aí o grupo é de pós-graduação, né? Também tem alunos da graduação, e parece que pessoas que já concluíram também. Então, eu trago agora um segundo exemplo. Mas, também do e-book, esse exemplo. Eu tirei 3 do e-book e 3 dos comentários. Mas é nas Américas que a COVID apresenta os piores indicadores, sobretudo nos Estados Unidos e no Brasil. Não é ao acaso. Esses são os países em que há a negação dos perigos em face da epidemia. Então, nós temos aí, um locutor, enunciador primeiro, que se engaja no que concerne ao conteúdo proposicional dos enunciados. Ele avalia os indicadores da COVID, como mostra a expressão, abro aspas, os piores indicadores. A presença do determinante definido os, no sintagma nominal, os piores indicadores, esse sintagma nominal, ele é uma assertiva. Ele diz assim, é nas Américas, ele está inserido numa assertiva, que diz assim, é nas Américas que a COVID apresenta os piores indicadores, sobretudo nos Estados Unidos e no Brasil. Fecho aspas. Faz veicular esse sintagma nominal um sentido de generalização intensificado acerca da pandemia, decorrente da comparação da situação dos Estados Unidos e do Brasil em relação a outros países das Américas. Os autores constroem, assim, uma análise análoga à realidade dos fatos, porque de fato é isso, né? O locutor enunciador primeiro afirma que é sobretudo nos Estados Unidos e no Brasil. Não é o acaso. Esses são os países em que há a negação dos perigos em face da epidemia. Há um sentimento de indignação, sobretudo a respeito da negação, da negação dos perigos em face da epidemia. O locutor enunciador primeiro postula de forma argumentativa que isso se deve à negociação dos perigos, desculpem, à negação dos perigos em face da epidemia. Fecho aspas. Temos, assim, 2 movimentos argumentativos. Eu boto o quadrinho. 2 movimentos argumentativos. Demonstrar, justificar e depois a conclusão. Então, nós temos o seguinte, a tese. Nas Américas, há os piores indicadores da COVID-19. Aí vem a justificação, ou a demonstração. São os países em que há a negação dos perigos em face da epidemia. E a conclusão. Mas é nas Américas que a COVID-19 apresenta os piores indicadores, sobretudo nos Estados Unidos e no Brasil. Então, a gente vê que este ponto de vista, ele se sustenta, ele se ancora em um processo argumentativo. Ou seja, não falou sem ter dados embasando, né? É baseado na situação. Eles coletaram os dados e desenvolveram o e-book. E aí, eu trago o exemplo 3 do e-book, é o terceiro e último. Aí eu passo para os dos comentários online. A quais interesses atendem as universidades públicas? O contexto de pandemia nos responde. São os interesses públicos envoltos nas parcerias firmadas durante a crise de COVID-19. Os principais beneficiados das ações de pesquisa, ensino e extensão, que receberam ou deixaram de receber investimentos ao longo dos últimos anos. Foi somente em tempos de crise que as universidades puderam ver reconhecido o seu papel histórico e social de produção e disseminação do conhecimento. Ao mesmo tempo, abre-se uma janela para que o novo normal
vem acompanhado de uma nova cultura de valorização das instituições públicas de ensino superior, a partir da qual o investimento na formação constante do docente pesquisador e na infraestrutura e insumos necessários à pesquisa sejam percebidos como elementos fundamentais para o desenvolvimento do Brasil. E aí, o locutor, eu comento o seguinte, que o locutor enunciador primeiro começa o enunciado por uma pergunta retórica, abro aspas, a quais interesses atendem as universidades públicas? Ele próprio a responde, abro aspas, o contexto de pandemia nos responde. A partir daí, o locutor enunciador primeiro vai predicar informações sobre o objeto de discurso, ou seja, as universidades públicas. Elas são reconhecidas no momento de dificuldades para enfrentar os problemas em decorrência do coronavírus. Certamente, esse ponto de vista não teria sido enunciado em face da fala do vice-presidente da República do Brasil na semana passada acerca das universidades públicas. Abro aspas. Tem gente nas universidades federais que não desenvolve nada, devolve nada ao país. Fecho aspas. Porém, o tempo do PDV, do locutor enunciador primeiro, era outro. Era o tempo em que as universidades viveram, por um instante, o reconhecimento pelo brilhante trabalho que desenvolvem no ensino, na pesquisa e na extensão. O locutor enunciador primeiro exprime seu PDV acerca do objeto de discurso, relatando que, abro aspas, foi somente em tempos de crise que as universidades puderam ver reconhecido o seu papel histórico e social de produção e disseminação do conhecimento. Ao mesmo tempo, abre-se uma janela para que o novo normal venha acompanhado de uma nova cultura de valorização das instituições públicas de ensino superior, a partir da qual o investimento na formação constante do docente pesquisador e na infraestrutura e insumos necessários à pesquisa sejam percebidos como elementos fundamentais para o desenvolvimento do Brasil. O cenário faz despertar no locutor enunciador primeiro a esperança do resgate da valorização das universidades. Essa representação que ele construiu, tão sonhada por todos nós que fazemos as universidades públicas federais, parece estar sendo difícil. Agora, eu vou passar para a parte 2. A parte 2, eu vou antes fazer o seguinte comentário. A revolução digital transformou hábitos da humanidade. Há anos, né, vem essa transformação. As interações via plataformas constituem uma realidade mundial. O processo de ensino e aprendizagem também ganhou novas configurações nesse contexto. As distâncias geográficas foram encurtadas e a comunicação entre os homens transformada. É, pois, no âmbito da interação digital online que os próximos exemplos se situam, mais precisamente em comentários de uma plataforma digital. Os comentários retomam a matéria veiculada no site de notícias da Intercept Brasil em outubro de 2019, conforme disse, mas sinto que devo repetir aqui. Focaliza torturas sofridas por presidiárias, malgrado a afirmação do então ministro de Justiça e Segurança Pública, que contradizia a constatação, abro aspas. A manchete diz, Moro diz que não há tortura em presídios no Pará. Presas obrigadas a sentar em formigueiro discordam. Para situar os interlocutores, né, quanto à matéria que suscitou os comentários, faço a seguir leitura de dois fragmentos. Nesta segunda, o ministro da Justiça, Sérgio Moro, fez uma visita a alguns presídios de Ananindeua, município paraense, vizinho a Belém. Fez questão de caminhar ao lado de Maicon César Rotava, coordenador da Força-Tarefa da Intervenção Penitenciária, até a última sexta, 4 de outubro, quando foi afastado pela Justiça devido a uma denúncia assinada pelo Ministério Público Federal, acusando seus agentes de torturar detentos. A quem perguntava sobre o afastamento de Rotava, publicado no Diário Oficial, Moro respondeu pela Força-Tarefa, responsável pela Força-Tarefa, respondia que a situação não passava de um mal-entendido. Outra parte é assim, vagabunda, gorda fedorenta, puta, aberração,
além das agressões, de agressões verbais, como xingamentos de vagabunda, gorda, fedorenta, puta e aberração, as detentas do CRF relatam diversos casos de tortura nos vídeos gravados pela ordem. Fui colocada de calcinha pela ordem dos advogados do Brasil. Abro aspas. Fui colocada de calcinha em cima de formigueiro. O agente deu com cacetete nas minhas costas, porque eu não conseguia me levantar. Fiquei 10 minutos sentada no formigueiro, só de calcinha. Fecho aspas. Conta uma detenta. Outra relata que elas foram deixadas por horas sentadas no piso molhado enquanto eram agredidas verbalmente. Abro aspas. Chamaram a gente de puta, de aberração, que o sistema ia piorar para nós. Ficamos mais de 3 horas sentadas no molhado com frio e com fome. Fecho aspas. Esses comentários foram produzidos online. Desculpem, os comentários que eu vou mostrar. Aqui foi essa parte que eu li, foi de uma transcrição do jornal. Eu copiei do jornal, tirei lá o fragmento, está disponível lá. Certo? Então, para trabalhar isso, eu segui, não é? Essa tipologia que é usada, que vocês talvez já trabalhem há muito tempo, mas, assim, eu estou seguindo, acompanhando Anne-Marie Pavot e Jean-Michel Adam, tá certo? E essa proposta, essa nomenclatura que eu vou usar, a tipologia foi proposta por Dacos e Mounier, em 2010, e foi adotada por Pavot, em 2013, em trabalhos, e também em 2015, e outros, certamente. Eu estou notícia dos trabalhos que eu tenho acesso. Tem um do ano passado também, mas é ela com outra autora. E também Adam, que Adam adota isso também. Então, em francês, numérique é o digital da gente. Numérisé é o digitalizado. E numérique é o digital nativo. Então, deixa eu passar aqui. Pavot usa a expressão discours numérique, natif, para remeter às produções online. A autora explica, abro aspas, um documento digital nativo é produzido online em um site, blog ou rede social, em qualquer lugar digital que hospede a produção de discurso. Apresenta característica de deslinearização do fio do discurso, aumento enunciativo, tecnogenicidade e plurissemioticidade. A tradução é da professora Maria Eduarda Guirin. Esse texto é fantástico, está publicado. Quando eu tinha preparado esses slides aqui, que eu andei atualizando, a tradução já não tinha sido ainda publicada, mas já está publicada num livro que saiu organizado pela professora Mônica Magalhães e a professora Marisa Brito, lá da Universidade Federal do Ceará. E lá tem esse, num desses livros, tem esse texto traduzido pela professora Maria Eduarda Guirin, da Unicinos. Então, eu recomendo, já recebi, claro, os meus estou citando aqui, já recebi, e são excelentes os dois livros. Quem está em pós não pode deixar de adquiri-los. Compra diretamente no site da Pontes. E eu estou encantada com os dois volumes, tá certo? Então, recomendo para vocês. E aí, aqui, deixa-me ver, deixa eu passar aqui. Eu quero fazer uma citação de Adam, que é esse slide aqui anterior, achei, pronto. Adam diz assim, levar em consideração as modalidades semiomediológicas e as diferentes formas de textualidade que delas resultam, mostra que a definição do conceito de texto, não pode mais ser limitada à escrita, e ela requer ser modulada para dar conta dos textiel, que são os textos digitais. Isso aqui é num texto também de Adam, do ano passado. E aí, o primeiro exemplo que eu vou trabalhar com vocês, mas é, na ordem é o quarto. 2 minutinhos só.
imagina o que essas detentas aprontaram na vida. Não estão presas à toa. Falta saber a opinião das vítimas ou dos familiares das vítimas dessas santas detentas. Então, as detentas constituem o objeto de referenciação do enunciado, que expressa, do enunciador, desculpem, que expressa o comentário. Esse objeto é recategorizado pelo sintagma nominal santas detentas. Essa recategorização nos permite inferir um aumento de tensão, da tensão em face do lexema santas, usado de forma irônica para qualificar as detentas como santas. Essa noção veiculada é intensificada pela introdução do enunciado que encaixou o sintagma nominal santas detentas, a saber, falta saber a opinião das vítimas ou dos familiares das vítimas dessas santas detentas. Reitero a interpretação que faço à luz do léxico e da relação entre os lexemas em uma perspectiva semântica, conforme Micheli, 2014, com os três tipos de semiotização da emoção, o dizer, o mostrar e o sustentar. E aí eu apresento esse esquema proposto por Micheli. Ele é da Universidade de Lausanne e ele trabalha com a emoção, e trabalha com a emoção sendo, tendo a função de argumentar. É muito interessante, os trabalhos deles são muito interessantes. Então, nós temos aí a emoção, experimentar e semiotizar, tá certo? Então, ele diz o seguinte, a materialidade linguística do enunciado me permite inferir que se trata, aqui estou falando, de um ponto de vista emocional. Essa emoção traduz rejeição, ódio, subjacente ao enunciado. Imagina o que essas detentas não aprontaram na vida. Não estão presas à toa. Enfim, caracteriza-se como violência verbal. A noção de violência verbal que compartilho fundamenta-se em Moise et al. 2008, página 10, quando explicam que é um processo de aumento da tensão interacional, processo que se inscreve em atos de fala, identificados como mal-entendido, desprezo, ameaça, insulto, relação de dominação entre os locutores, ruptura nos ritos conversacionais. O exemplo mostra engajamento do locutor enunciador primeiro, que emite um PDV tensionado ao avaliar o objeto de discurso. Isso fica evidente por construções como santas detentas, o que essas detentas não aprontaram na vida. É óbvio que essas estão em um presídio por um ato cometido. O PDV é pleno de emoção. A seguir, mostro o esquema de Micheli, que é esse que está aí, e digo o seguinte, o autor ressalta que os três modos de semiotização se situam evidentemente no locutor. É o locutor quem diz, é ele quem mostra, é ele quem sustenta ou defende, né, uma tese. O dizer permite que a emoção seja identificada a partir do léxico. Pode se encontrar em relações com quem a experimenta. O mostrar se constitui a partir da caracterização que se faz do enunciado, do qual subjaz a emoção que o locutor sente. O sustentar, defender a emoção é a representação que se faz da situação, fundamentando-se na variável sociocultural. O contexto situacional leva o interlocutor a compreender que um evento emocional tem razão de ser. A emoção, mais que nunca, gente, ela funciona como argumento. Acompanha o Micheli quando diz, em outro livro, esse que eu citei, o esquema é de 2014, isso que eu vou dizer agora é de um livro dele excelente também, de 2010, página 175. Quando postula, as emoções não são propriamente desencadeadas pelos acontecimentos ou pelas próprias situações, mas, sobretudo, pela emoção dos acontecimentos ou das situações. Por que isso eu faço questão de enfatizar? É porque nós que fazemos a avaliação, as pessoas que escreveram, eu não fui, eu disse nós, mas eu estou dizendo nós, qualquer um que poderia ter escrito ali, mas aqueles que escreveram naquele site, eles foram levados pela avaliação dos acontecimentos ou daquela situação. Ou seja, é elevado pela avaliação que ele faz, é o eu dele, é a sua escala de valores, é a sua subjetividade,
que fez com que as pessoas se pronunciassem da forma que se pronunciaram, que emitissem esse tipo de ponto de vista. E aqui o exemplo 5 diz assim: se tivessem trabalhando e estudando, não iriam ter tempo para serem torturadas. Estão transcritos da forma que estavam lá, tá, gente? Vão construir estradas e vão trabalhar na conservação da cidade, prédios públicos. E de noite, não vai dormir, não. É estudo, como grande parte dos brasileiros fazem. Como grande parte, só sai da cadeia depois de passar numa prova de cálculo 3. Aí sim, estarão aptas a voltar para a sociedade. O problema é que a maioria dessa gente já considera trabalho uma tortura. Imagina o que considerariam estudar matemática. KKK. Aí sim, iriam pedir para morrer. Então, subjaz ao ponto de vista desse locutor, enunciador primeiro, que a tortura é justificável. Quando diz, abro aspas, se tivessem trabalhando e estudando, não iriam ter tempo para serem torturadas, fecho aspas. Se fosse uma interação presencial, será que o locutor enunciador primeiro teria expressado esse enunciado? E os 13,5 milhões, hoje já se diz 14 milhões, de desempregados? Esse dado foi veiculado pela Agência Brasil em setembro de 2020. Quais as causas do desemprego? Será que estar desempregado é porque não deseja trabalhar? E a economia? Certamente, o contexto midiático influenciou o locutor enunciador primeiro. Digo o contexto midiático, o locus de onde ele estava, no espaço dele, escrevendo. Ou seja, não era uma interação face a face, era uma interação à distância, não é? Remota. A distância física parece diluir alguma dificuldade de se enunciar determinados conteúdos proposicionais. Concordo com Pavot, 2013, página 3, quando trata da natureza do contexto, deixando evidente, abro aspas mais uma vez, os contextos influenciam a produção discursiva, a restringem, a determinam, na verdade, a colorem, fecho aspas. Nessa perspectiva, lembro o título da matéria, abro aspas, Moro diz que não há tortura em presídios no Pará. Presas obrigadas a sentar em formigueiro discordam, fecho aspas. Esse título veicula reações de duas instâncias enunciativas, de Moro e das presas. Na ocasião, o então ministro de Justiça e Segurança Pública nega o objeto da acusação crítica. Por seu turno, as presas reagem discordando, ou seja, confirmam as torturas. Essa polaridade, ou seja, esse antagonismo orienta os comentários. Isso eles foram, quer dizer, a própria manchete, ela mostra de forma antagônica o fato, né? Há o Moro que diz uma coisa e lá há as vítimas da tortura que dizem outra. O locutor enunciado primeiro está conjecturando ao dizer: vão construir estradas e trabalhar na conservação da cidade e prédios públicos, e de noite não vai dormir, não. É estudo, como grande parte dos brasileiros fazem. Fecho aspas. Com esse ato ilocucionário assertivo, o locutor enunciador primeiro expressa a representação que ele faz do fato. Evoco aqui Daniel Van der Wecken, 2016, página 16, esse livro se encontra no Prelo, é a tradução que a professora Cândida Jaci faz a tradução, a viúva dele, né? Ela era casada com ele, ele faleceu, vai fazer 2 anos agora, quando explica, e cito as palavras dele, os modos imperativos e indicativos em português e em outras línguas naturais exprimem respectivamente o objetivo locucionário assertivo, que consiste em representar um fato como atual, e o objetivo locucionário diretivo, que consiste em tentar levar o interlocutor a fazer algo. Ora, ele diz assim, vão construir, está mandando, né? Vão construir estradas como se tivesse assim até face a face com elas, com as presas, né? Não vai dormir, não. É estudo, como grande parte dos brasileiros fazem. Então, o locutor enunciador primeiro segue avaliando a situação, ousando atribuir às detentas um ponto de vista sobre o tema do trabalho. O problema é que a maioria dessa gente já considera o trabalho uma tortura.
Imagina o que considerariam estudar matemática? KKK, aí sim, iriam pedir para morrer. Ora, ele está falando por elas. Ele não as entrevistou. Ele não sabe qual o ponto de vista delas sobre trabalho. Esse enunciado se configura como um exemplo de violência verbal, em que se pode observar o uso da ironia como uma visada argumentativa, muito além de uma crítica, ao qual subjaz uma intenção destrutiva de desprezo pela vida, de desprezo pela vida humana de pessoas que vivem situações de tortura psicológica e física. A vida humana dessas pessoas é comparada ao ato de estudar matemática. Esse comentário tem estreita conexão com o relato de uma detenta na matéria, dizendo que o sofrimento é tamanho que pedem para morrer. Lembro a caracterização da violência verbal polêmica nos termos de Franciola et al., em que diz assim: a polêmica verbal repousa em atos de linguagem diretos e implícitos, numa argumentação e em figuras retóricas com visada polêmica e persuasiva. Fecho aspas. Destaco ainda que o locutor enunciado do primeiro avalia um coletivo, as detentas de um presídio em Belém do Pará. Para construir seu PDV, ou seja, a representação discursiva que ele faz da situação, usa o argumento ad hominem, quando diz, abro aspas, o problema é que a maioria dessa gente já considera trabalho uma tortura. Imagina o que considerariam estudar matemática. Ah, kkk, aí sim, iriam pedir para morrer, fecho aspas. Esse comentário do locutor enunciado primeiro tem por base um relato de uma das detentas transcrito ipsis literis da matéria a seguir. A gente precisa de um socorro. A gente não aguenta mais tanta humilhação. Estamos pagando pelo nosso crime. Mas o que a gente passa aqui não é fácil. Às vezes, a gente pede a Deus para ele matar a gente, porque não é fácil. Eu estou sofrendo, contou uma detenta. Ah, a retomada da voz de uma detenta, um enunciado que representa um coletivo marcado pelo agente, eu, mas as demais detentas. A estratégia de retomar a voz do outro em uma interação presencial, ou como no caso das detentas, em análise, interação online, encontro em Grácio. Grácio é um grande pesquisador português, Rui Grácio, da área da argumentação. Então, tem um texto dele de 2015, mas não tinha indicação de páginas, que diz assim, com efeito, uma das formas de contra-argumentar pode consistir em mostrar que, tomando o discurso do interlocutor nos seus próprios termos, as suas assunções acabam por se manifestar como incompatíveis, contraditórias ou incoerentes. Assim, pode-se contra-argumentar retomando o discurso do outro. Se disseste isto e aquilo, como é que podes agora afirmar uma coisa que parece não se encaixar nas declarações prévias? Ou seja, com isso eu quero retomar aquela fala da detenta que eu citei há pouco. Ou seja, se ela cometeu crime, como é... Aí eu faço a explicação do ponto de vista do comentarista, né, do internauta, que disse da seguinte forma, que se elas estivessem... Deixe-me situar aqui. Já passei muito, deixa eu ver aqui. Porque ela disse assim, a gente precisa de um socorro, a gente não aguenta mais. Ou seja, como é que alguém que cometeu um crime poderia pedir socorro? Às vezes pede a Deus para morrer, é a fala da detenta. E ele tinha dito aqui, se estivessem trabalhando e estudando, não iria ter tempo para serem torturadas. Vão construir estradas e trabalhar na conservação da cidade e de prédios públicos. E de noite, não vai dormir, não. É estudo como grande parte dos brasileiros fazem. Só sai da cadeia depois de passar numa prova de cálculo 3. Aí sim, estão aptas a voltar à sociedade. O problema é que a maioria dessa gente já considera o trabalho uma tortura. Imagina o que considerariam estudar matemática. Aí sim, iriam pedir para morrer. Aí vem aí, porque ela pede para morrer. Então, ela diz, às vezes, a gente pede a Deus para ele matar a gente, porque não é fácil, eu estou sofrendo. Então, ele contra, na voz dele aí, é um contra-argumento a essa fala que tem lá na matéria da detenta, certo? E Rui Grácio explica por que se faz isso, não é? Veja, eu vou repetir como é interessante o que ele explica. Com efeito, uma das formas de contra-argumentar pode consistir em mostrar
que, tomando o discurso do interlocutor nos seus próprios termos, as suas assunções acabam por se manifestar como incompatíveis, contraditórias ou incoerentes. Ele quis mostrar a incoerência, né, do dizer da detenta, pelo fato dela ter cometido o crime, de estar passando as torturas. Ele entende que deveria, porque ela cometeu o crime. Há um contra-argumento subjacente à crítica, porque o locutor enunciador primeiro faz as presidiárias ao pedirem para morrer, em face do sofrimento a que estão submetidas, ou seja, a reclamação que elas fazem das torturas, conforme relato de uma delas: estamos pagando pelo nosso crime, mas o que a gente passa aqui não é fácil. Então, o locutor enunciador primeiro remete esse enunciado com ironia que já destaquei acima. Imagina o que considerariam estudar matemática. Dessa forma, ele refuta a situação com o intertexto da fala de uma delas, que reconhece o cometimento do crime, fragilizando assim o pedido de socorro das detentas. Em outras palavras, o que elas passam é consequência dos próprios atos. E aí, o último exemplo, vocês já devem estar cansando, né? Mas já estamos chegando aí perto do fim. Senta-lhe o pau. Estão no presídio e não em um spa. A violência se faz presente ao enunciado, identificado como exemplo 6, através do sentimento do ódio. Um minutinho só, não abaixei minha aula. Do sentimento do ódio que o orienta argumentativamente. O ódio é definido por Weiss, Evilar, 2001, página 2050, conforme segue: aversão intensa, motivada por medo, raiva ou injúria sofrida, odiosidade à pessoa ou à coisa odiada, repugnância, antipatia, desagrado, enfado, nojo, moléstia, inoportunidade, fecho aspas. Plantin, 2011, que é um grande estudioso das emoções e das emoções como argumentação, 2011, página 292, explicita que o sentimento do medo gera exasperação. Ele postula que a exasperação não fica distante do ódio. Sintetiza que construir medo é edificar sobre o medo, a exasperação de um responsável. Ao afirmar que a exasperação não está distante do ódio, permite a inferência de que o ódio é um sentimento, ou seja, é emoção, passível de ser encontrada em avaliação que se faça de determinados acontecimentos. De fato, em trabalho apresentado por Rodrigues, 2018, ela mostrou o ódio orientando uma discussão em cenário institucional. Igualmente, Rodrigues e Cabral, 2020, publicaram um trabalho acerca da violência verbal veiculando ódio em contexto institucional. O dado que a gente analisou foi aquela briga dos dois ministros lá no Supremo, de Gilmar Mendes com o Fux. O locutor enunciador primeiro, do exemplo 6, estaria tentando então legitimar a tortura na hora em que diz: senta-lhe o pau, estão no presídio, não em um spa. O vídeo foi gravado por advogados da Ordem do Brasil. De acordo com a matéria veiculada no The Intercept Brasil, as imagens que me repassaram foram gravadas pelos advogados em seus celulares, fecho aspas. O locutor, enunciador primeiro, através de um ato de discurso assertivo, expressa a representação que ele faz do acontecimento. Além disso, emite uma ordem, apesar de não estar institucionalmente autorizado. Senta-lhe o pau. Estão no presídio e não em um spa. Remeto mais uma vez a Van der Weck, em 2016, página 16, quando trato do ato ilocucionário diretivo, o qual consiste, abro aspas, consiste em tentar levar o interlocutor a fazer algo, fecho aspas. No caso específico, o locutor enunciador primeiro do comentário em análise, por meio de um PDV emocionado, preconiza violência física. O ódio se manifesta pela raiva expressa no enunciado, um sentimento intenso, evidenciado em dois momentos. O enunciado injuntivo, através do imperativo afirmativo, senta-lhe o pau, e o de observação, estão no presídio, não em um spa.
retomo a definição de ponto de vista de Rabatelli, em que ele diz, abro aspas, palavras de Rabatelli que já passei aqui hoje. Defino como ponto de vista, PDV, em linguística, todo enunciado que predica informações sobre não importa que objeto do discurso, dando não apenas informações sobre o objeto, relativos à sua denotação, mas também sobre a forma como o enunciador observa o objeto, expressando assim um PDV. O objeto do PDV pode ser um indivíduo, um coletivo, um anônimo, e pode exprimir PDV singulares ou coletivos, originais ou estereotipados. E aí, assim, se analisar o ponto de vista é predicar informações sobre não importa que objeto de discurso, posso considerar que a forma que o observador, ou seja, o locutor enunciador primeiro, observa o objeto de discurso, torturas sofridas pelas detentas, evidencia emoção, violência e ódio. Há uma intensificação. O enunciado revela também a ausência de empatia do locutor enunciador primeiro em relação às detentas, ao usar como contra-argumento a própria, vamos dizer assim, fala de uma delas anteriormente, não é isso? Então, esse movimento está aí bem expresso dessa recusa, desse ódio, nessa tela que eu coloco aí, que não é 4, desculpem, é 6. Movimentos argumentativos mobilizados no exemplo 6. Detentas devem ser agredidas. Justificativa, estão no SPA. No presídio, não no SPA. Conclusão, detentas devem ser agredidas. E aí, agora, eu vou para as considerações finais. Nas considerações finais, eu retomo aqui o embasamento de ordem teórica, o embasamento que foi fundamental para eu fazer essas considerações. Nesta sessão, destaco as noções propostas e considerações teóricas que subsidiaram a análise e minha interpretação. Para tanto, retomo alguns autores citados e evidencio passo a passo para conseguir a realização do trabalho. E aí, esse esquema que eu coloco aqui, eu já expliquei há pouco tempo, aí eu trago ele aqui de novo, porque esse esquema foi decisivo para essa minha fala, não é de hoje, e outras também. Só que eu só conheço ele, esse esquema é do ano passado para cá, tá certo? O esquema proposto por Adam resume as modalidades semiomediológicas. Sentei falta nesta tipologia de uma modalidade que contemplasse os gestos que orientam a comunicação em línguas de sinais, como é o caso da língua brasileira de sinais, Libras. Retomaria essa questão em outro trabalho. Os lexemas usados no esquema são autoexplicativos. Anunciam para o interlocutor as modalidades oral, escritural, icônica e digital, assim como as formas de textualidades, poligeradas, monogeradas, escrita digital, hipertextual, leitura do texto escrito e o texto icônico. Subjaz a essa proposta uma interseção, a escrita. Ainda que um texto tenha sido produzido na modalidade oral, ao ser transcrito, fica na modalidade escrita. Na modalidade digital, a materialidade linguística se constitui via escrita. Na modalidade icônica, lembro que explica Pavot, uma imagem pode ser escrituralizada. Quando, por exemplo, alguém acrescenta à imagem uma descrição, e aí ela usa um termo que foi criado na França a partir, dedipix, o termo, que foi uma mistura de palavras do inglês com palavras do francês. O sentido veiculado é de dedicatória em imagem. Esse dedipix significa dedicação em imagem. Em imagem. Então, ela explica que esse termo é composto de dedicas, que é dedicatória, né? E picture, ou foto, fotografia, ou pixel, do inglês. Então, acrescenta ainda que usa o termo dedipix como hiperônimo genérico. Coloco essa observação por entender que a diferença entre digital produzido online ou offline e textos das demais modalidades reside nas diferenças, nas diferentes formas de textualidade, como apresenta Adam, né, nesse esquema aí, já apresentado no início, que eu já tinha falado para vocês. Devido à importância desse autor para os meus trabalhos, eu não poderia deixar de destacá-lo, tá certo? Então, esse esquema aí eu acho decisivo. Ressalto também
que me ancorei em vários autores para tratar da emoção. Entre eles, destaco Plantin, Frantiola e Etial, Moïse Etial e Micheli, 2014, 2010 e 2014. Eu não disse ano, Plantin é 2011, Frantiola Etial é 2013, Moïse Etial 2008, Micheli 2010 2014. A guisa de síntese, compartilho um esquema proposto por Micheli, certo? Mas antes eu queria dizer aqui um pouco sobre esse esquema que aparece aí, o 41. Aí, na ordem eu troquei aí, mas eu vou lá nele e volto. As autoras explicam que a violência verbal intencional é deliberadamente desejada e procurada como tal pelo locutor enunciador primeiro, porque elas defendem isso aqui, apenas eu fiz a figura para sintetizar o pensamento delas. Elas defendem que a violência verbal pode ser intencional e não intencionada. Eu, pessoalmente, não acho que é não intencional, acho que é sempre intencional, certo? Mas eu estou apresentando um modelo para vocês. E essa figura aí fui eu que fiz para sintetizar, tá certo? Então, ela tem sua origem em um conflito e se subdivide em três tipos: fulgurante, polêmica e indireta. O primeiro tipo é marcado por um aumento de tensão, podendo se materializar em diferentes etapas. Entre elas, destaco a incompreensão. O segundo tipo é desencadeado por atos de linguagem diretos, implícitos, por uma argumentação e por figuras de retórica com visada polêmica e persuasiva. O terceiro tipo, abro aspas, se atualiza nas interações consensuais e cooperativas, simuladas e ambíguas, ironia, cumprimento, elogio, lisonja, polidez, com valor e locutório contrário, inserido para fins de manipulação e de assédio. No que diz respeito à violência verbal não intencional, Frantiola et al., 2013, páginas de 12 a 13, esclarecem que não é visada pela enunciação, mas se ressentida pelo interlocutor. O mal entendido, por exemplo, pode ser uma fonte. Então, eu não acho que se o interlocutor sentiu que foi assim, que foi destratado, que foi alguma coisa, ele se sentiu agredido, é porque o outro não se deu conta, mas talvez fez, não sei, houve alguma estratégia aí. Eu acho que agredir é sempre intencional. Então, ela diz que é não intencional, eles dizem que é um grupo, elas são quatro mulheres. A heterodesencadeada e a autodesencadeada. O primeiro tipo, os mal-entendidos, sem marca linguística, verbal, proverbal ou mimogestual. O segundo tipo, as reações patogênicas, autodesencadeadas. E, diferentemente, entendo que toda violência verbal é intencional, visa agredir o interlocutor, que pode ser um indivíduo ou um coletivo, ou uma instituição, e assim por diante. O modelo leva em consideração a descrição linguística, reconhece a relevância dos diferentes contextos, territórios, espacial, temporal, sensorial, e a representação que os participantes da interação assumem acerca da violência verbal, assim como o peso dessas representações sobre as relações. E aí, eu vou voltar para aquele esquema, aliás, esse aqui de Micheli, que está subindo, estão chegando ao fim. Os dados que analisei, porque eu quero mostrar onde é que eu estou nesses dados. Esse esquema diz assim, como se processa, ele sintetiza como se processa a emoção. Ele diz assim, avaliação da emoção em função do seu ajuste a um objeto intencional. Avaliação da emoção em função de seu ajuste ao ator que a experimenta. Avaliação da emoção em função das tendências à ação que ela é suscetível de favorecer. E avaliação da emoção em função de seu ajuste às expectativas ligadas ao gênero de discurso ao qual os locutores estão engajados. Os dados que analisei se situam no primeiro e quarto critérios, tendo em vista que os comentários tinham como uma intenção deliberada, agredir verbalmente as detentas, que constituem objeto de discurso focalizado. Olha o que diz, avaliação da emoção em função de seu ajuste a um objeto intencional. Tinha uma intenção, certo? Ou seja, proceder à avaliação da emoção em função do seu ajuste a um objeto intencional. Assim como os locutores assumiram o conteúdo proposicional do próprio dizer, configura-se a ocorrência de engajamento, de envolvimento com o objeto de discurso. Logo,
nos termos do quarto critério, que é avaliação da emoção em função do seu ajuste às expectativas do gênero de discurso no qual os locutores estão engajados. O gênero era o comentário, não é? Era a própria voz dela. É, uma vez que o gênero do discurso comentário induz o locutor enunciador, primeiro, a expressar um ponto de vista. O meio midiático online corrobora no sentido de que o locutor enunciador primeiro se situa, se sinta encorajado a produzir enunciados caracterizados como de violência verbal, marcados pelo sentimento do ódio, PDV emocionado. Certamente, a interação presencial, em uma interação presencial, haveria um controle emocional, haveria preservação das faces. E aqui eu evoco Goffman, trabalhos de 1969 e 1985. Então, vocês já devem estar cansados e meio, né? Eu quero ressaltar isso. Então, considero que Jean-Michel Adam, eu considero basilar em meus trabalhos. É um autor basilar dos meus trabalhos. Senti-me contemplada com o modus operandi que venho adotando para produzir, mesmo quando se trata de dados constituídos por texto digital nativo. Não se pode negar a interseção existente entre a materialidade linguística desses textos produzidos online e, por exemplo, a transcrição de um texto oral. Assim, o próprio texto escrito em seus múltiplos registros e estilos, ainda que apresentem entre si um conjunto de variação. Foi, pois, fundamentando em trabalhos de Adam, 2011, 2015, 2018, 2020, tá? Plantin, 2011, 2016, Pavot, 2013, 2015, 2020, Rabatelli, 2016, 2017, Van der Weck, 1990, 2016, e Micheli, 2014, 2010, 2014, e os trabalhos que citei de Rodrigues, 2018, e Rodrigues e Cabral, 2020, entre outros autores que pude cumprir meu objetivo, analisar o ponto de vista, o ponto de vista de locutor enunciador primeiro, de capítulos de livro acerca da pandemia, assim como o PDV de locutores enunciadores primeiro, de comentários produzidos online enquanto gênero discursivo digital nativo. Muito obrigada. Oi, Gabriel? Aqui, professora. Obrigado aí pela paciência e também pela palestra maravilhosa que a senhora proferiu. Aqui nos comentários tem muitos elogios para a senhora, eu já coloquei alguns aí na tela, mas vou colocar novamente aí para a senhora ver, as pessoas comentando bastante e todos os comentários de muito elogio à senhora. Obrigada. Fico feliz. Vocês sabem que essa fala eu era para ter feito em dezembro, mas adoeci e não pude realizá-la. Ela estava pronta, mas eu a atualizei. Então, tem dados aí, porque as coisas vão mudando, né? Como eu trago até a fala na semana passada do vice-presidente da República detonando as universidades federais. Eu não podia deixar, porque no ponto de vista que eu tinha escolhido lá, o locutor enunciador primeiro ressalvava, estava feliz, digamos, o grupo estava feliz porque havia um momento em que o trabalho das universidades na pandemia tinha sido reconhecido, não é? Mas, quer dizer, isso parece que já ficou lá esquecido no tempo. Tanto que as universidades vêm fazendo, as federais, não é? Todas ajudando para minimizar os problemas, mas enfim. É isso aí, professora. A gente percebeu realmente que esses exemplos que a senhora utilizou, né, são exemplos muito atuais, né? Aí daí toda a competência, todo o agradecimento à senhora por isso, né? Por ter trazido para a gente uma palestra tão boa e com exemplos tão atuais, né? Que a gente vê todo dia aí, né? Relacionados, né, ao governo federal. José? Gostaria também de agradecer a professora, foi uma excelente palestra, professora, e que esses exemplos que a senhora mostrou, eles servem também, já tem como base para futuros trabalhos, também na área, como a senhora falou, das línguas de sinais, que é uma área também que eu tenho interesse, que é importante a gente estudar essa questão dessa análise textual,
não só de textos orais ou escritos, mas também de textos visuais, no caso das línguas de sinais. Eu acho bem relevante também, e que fique também uma sugestão, né, para quem quiser pesquisar. Muito obrigado, professora, pelo exímio trabalho. Alguém tem alguma pergunta para fazer para a professora no chat? Só tem agradecimentos mesmo, professora. Pois então, muito obrigada a vocês pelo espaço. Desejo que vocês tenham sucesso nos trabalhos de vocês e qualquer coisa que eu possa ser útil, podem contar comigo. Muito obrigada. Prazer, foi nosso. Nós que agradecemos, obrigado, professora. Agora, a gente vai proferir, vai passar a palavra agora para a professora Mariana, né, para ela fazer o encerramento do evento, né, e em breve também, né, nesse momento, a gente já vai colocar a frequência nos comentários aí para quem quiser, né, receber o certificado, tá? Então, eu passo a palavra à professora Mariana. Olá, então, boa tarde a todos, né, acho que eu vou reforçar de novo o agradecimento que foi feito por todo mundo, né, e dizer para a Graça que eu acho que a ausência de perguntas se deve à clareza da fala dela, né, então essa imensidão de exemplos que ela trouxe, os dados analisados, né, então uma excelente revisão teórica a respeito do assunto, eu espero que tenha servido para todo mundo, né, que possa se interessar mais por essa área de estudos da linguística. Né? Então, acho que a gente aprendeu muito hoje e espero que meus alunos todos tenham assistido também a sua palestra, né? E a gente tenha aí acesso a mais novos trabalhos realizados atualmente. E aí, só para encerrar, na verdade, vou ser breve, né? Eu queria agradecer a todos os presentes, né, pela participação nesse primeiro ciclo de palestras de linguística, né? Então, a todos que fizeram a realização do CIPLIN, né, então ao público, aos discentes, né, que tiveram tanto do programa de pós-graduação de letras de Bacabal, quanto do programa de pós-graduação de letras de São Luís, que tiveram um papel importantíssimo na realização, aos intérpretes, né, que tão generosamente auxiliaram em todas as palestras que foram realizadas e abrilhantaram, né, nosso evento. E eu queria falar um pouquinho, né, da relevância que tem um ciclo de palestras como esse realizado, né? Eu acho que um primeiro ponto para destacar sobre essa relevância é um pouco o que a professora Graça até destacou, disse anteriormente, né? Então, nós vivemos num momento em que a gente tem tido tantos ataques à universidade pública, né, e à ciência como um todo, e ações como essa, né, que a gente tem feito por meio de um ciclo de palestras como esse, né, são justamente, funcionam como pontes, né, eu acho que entre nós, né, como se fosse uma extensão entre nós, entre a universidade, né, e o público em geral, para que as pessoas saibam o que tem sido feito na universidade, né, o quanto de conhecimento é produzido, né, diariamente, né, pelos pesquisadores, e aí, no caso, principalmente aqueles que trabalham com a linguística, que é o foco, no caso, do nosso evento, né. E aí também um ponto importante que eu acho que destacar da relevância desse evento, né, foi o fato de que desde o início da sua concepção, né, foi pensado que se fosse dado voz a palestrantes de diversas áreas de estudos, né, da linguística. Então eu acho que isso também é muito importante, porque é importante que a gente saiba que existem uma série de caminhos teóricos a serem traçados, e aí cada pesquisador, cada aluno pode procurar outros autores, né, ter esse interesse, saber que diferentes objetos de pesquisa podem ter diferentes recortes teóricos e metodológicos a partir de diferentes perspectivas teóricas, né, então acho que isso é muito importante, né. E um outro ponto, eu acho assim, que é entender que esse evento para a gente foi pensado, né, como sendo uma ponte, né, para superar esse distanciamento que a gente se encontra ainda, né, em distanciamento social devido à pandemia, e que nós possamos discutir juntos por meio de uma temática, né, que agregue pesquisadores, alunos, né, então é esse porto seguro, digamos assim, em que a gente possa discutir todos esses assuntos tão relevantes, né, e pesquisas que são realizadas na nossa área de estudos. E também, eu acho que é importante dizer, né, que é um esforço histórico, na verdade, esse evento, né, que partiu dos alunos e principalmente da iniciativa da professora Mônica, né, que é de unir as ações de realização de uma palestra
para unir também dois programas de pós-graduação da mesma instituição, que é a Universidade Federal do Maranhão. Né? Então, aqui nesse evento, estamos unindo não só os alunos de letras de Bacabal, né, da pós-graduação de Bacabal, mas também os alunos de pós-graduação de São Luís, né? E o quanto a gente tem a aprender quando a gente coopera ao invés da gente dividir, né? Então, acho que é um pouco nessa linha. Eu queria agradecer a todo mundo que fez ser possível esse evento, né? E aí eu deixo em especial meu agradecimento principalmente aos discentes dos programas de pós-graduação de letras da UFMA, tanto de Bacabal quanto de São Luís, porque eu acho que vocês foram os grandes mentores e guias, né, da realização desse evento. E a gente espera aí que vamos para a nossa segunda edição, né? Acho que era isso que eu queria falar, só se alguém mais quiser falar, fica à vontade. Obrigado pelas palavras, né? Eu passo agora para a Andressa, né? Para ela também fazer os agradecimentos dela, né? E proferir algumas palavras também. O microfone, Andressa. Obrigada, Gabriel. A fala da professora Mariana contempla muito do que eu penso. Eu vejo realmente que o Ciclin, ele foi uma ponte, tanto para que a gente estivesse recebendo conhecimento e, através dessa plataforma digital, repassasse conhecimento na fala de grandes mestres da linguística, né? Porque nós vimos aí, aprendemos muito. Eu acho que a palestra de encerramento da professora Maria das Graças foi fabulosa. Falar, como ela falava sobre a questão do texto online, do texto offline, faz a gente refletir muito, e a professora Mariana disse que as perguntas não se tiveram, porque ela deu exemplos muito, muito presentes no nosso cotidiano. Ela ficava falando e eu ia pesquisar no Google as situações, né, e eram coisas que a gente já tinha visto. Achei isso muito interessante, com certeza vai ser um aprendizado para minhas preparações de seminários, né, essa questão de usar exemplos bem atuantes. E eu quero agora agradecer a professora Carneiro, que realizou este evento, e a professora Mariana, que tanto nos ajudou, dizer que, assim como ela, eu me sinto privilegiada por ter tido esse elo entre a UFMA de São Luís e a UFMA de Bacabal, e aqui, em nome de Laiane, e em nome de Mariana, eu mando, que são minhas colegas de coordenação e de toda a comissão do primeiro Ciclin, dizer que foi um prazer e que sem vocês, que se inscreveram, que confiaram e que estamos assistindo, esse evento não teria sido o sucesso que foi. Meu muito obrigada e nos encontramos no Ciclin. Bom, eu creio que seja isso. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a professora que assistiram, né, essas palestras ao longo do evento. Tá? Passo a palavra para a Osélias, né, para a gente encerrar essa palestra de hoje. Mais uma vez, muito obrigado a todos. A lista de frequência ela já se encontra no chat, então vocês podem colocar o nome, que ainda não colocou. E muito obrigado a todos, tenham um ótimo dia e que venha o próximo Ciclin, o segundo Ciclin. Muito obrigado a todos. É isso, gente. Agradecer também os intérpretes, né? A Laís e o João estiveram hoje com a gente, que fizeram com que esse evento tenha também acessibilidade, né? Então, obrigado a eles que estiveram sempre aqui com a gente também. Exatamente. Creio que sem mais, boa tarde a todos e é isso. Boa tarde. Tchau. Tchau. Tchau a todos.